volta para a nossa aula do maternal de matemática. E hoje aqui, primeiramente, vai só revezar os numerozinhos. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, a tia trouxe os numerozinhos, mas eu também trouxe junto uma parlenda. Uma parlenda que também pode ser um poemazinho com numerais, tá bom? Então vamos lá. Um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, feijão no prato. Cinco, seis, falar de inglês. Sete, oito, comer biscoito. Nove, dez, comer pastéis. Então vocês viram que nessa parlenda aqui, meus amores, foi usado os numerais de um ao 10, não é mesmo? Para a gente ver que textos, parlendas e poemas não é só em matemática, não é só em português, não é mesmo? Então aqui a gente tem vários numerais, não é mesmo? Nessa parlenda. E tem outras parlendas também, tem aquela: a galinha do vizinho bota ovo amarelo, bota um, bota dois, bota três, bota quatro, bota cinco, bota seis, bota mil, não é mesmo? Então, como atividade, eu vou deixar para vocês com a mamãe nessa parlenda, identificar os numerais e circular, tá bom? Um beijo!